Olá pessoal, sou o Genesi do canal Genesi Titânico. Estou iniciando mais um vídeo de pesquisa de preço de animais nos currais da Feira de Gado da cidade de Tabira, Pernambuco, beleza? Hoje é dia 12 de junho de 2024, dia dos namorados. Você que é namorado, parabéns, ok? Bem pessoal, vou iniciar aí a pesquisa de preço dos currais, certo? Espero que vocês gostem do conteúdo, né? Curta, compartilhe, deixe o joinha, comentário também é muito importante, beleza? E vamos lá pessoal, sem mais delongas, vamos iniciar nossa pesquisa de preço. Pessoal, vou iniciar aqui ó, no curral do Dinho, ver aí os animais que ele tem disponíveis, em seguida nos informaremos dos valores. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Bom, né, pessoal? Vamos lá, vamos informar dos valores agora. Opa, e aí, Dinho? Pode informar os valores, Dinho? A partir de quanto? É a partir de 1.450 aí. Certo. Esse garrote maior que o meu. Olha aí, pessoal. Mas não vale o preço. É isso aí, vamos lá. Olha aí, ó. Oi, moça. Oi, moça. Então. Ô, Dinho, fala o telefone, por favor. 99926-60. Ok, é isso aí. Vamos lá, pessoal. E aí pessoal, olha, tô aqui em mais um curral, vocês estão vendo, olha. Beleza? Olha aí. Pessoal, olha aí, o gado aqui, pessoal, tá a partir de 1.300, viu? Tá a partir de 1.300. Tá aquele senhor ali, ó. Beleza? E vamos seguindo. Pessoal, tô aqui em mais um curral. Olha aí, ó. Os animais que estão disponíveis. Filmarei pessoal em seguida, me informarei dos valores, certo? É isso aí, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Oi, Ivan. Oi, Ivan. E os valores, Ivan, tá? Conta aí. Pode dizer? Mas de todo jeito dá certo pra levar ou não? Tá a partir de quanto, Ivan? Pode dizer? Que é a partir de 1.300. Beleza, aí, pessoal. 1.300 já tem aqui. Certo. 1.700, 1.600, 1.500. Aqui vai depender do que o cliente esteja querendo, né? Ok. Deixa o contato. 87998184937. Beleza. Vai com o Ivan.
É isso aí, pessoal. Pessoal, tô aqui em mais um curral. Vejam aí. Certo? Tem uns ali do outro lado. Olha. E aí? Vamos lá, pessoal. Filmarei em seguida. Me informarei dos valores, beleza? Agradecer aí a todos os inscritos do canal e aos que estão chegando aí. 1.800. 10, pessoal, aqui de inseminação, viu? A partir de... Garrotes de sete arrobas, pessoal. Aí. Beleza? 1.800. Olha aí. Bom, já, pessoal. Esses aqui também, senhor? Só o boi. Só o boi, pessoal, aqui. Ó. 7 mil todos do lado. Isso aí, curta, compartilha, inscreva-se no canal, né? Vamos lá. Contato? 87-9808-8550. Pode deixar o seu também? 99-06-6442. Beleza. Aí, pessoal, quem estiver aí interessado aí nos animais, é só contactar, né, e fazer um negócio, certo? Então, vocês de casa, peço que curta, compartilhe, inscreva-se no canal, deixe o comentário que é muito importante, certo? E vamos seguindo. É isso aí, pessoal. Olha como tá, pessoal, a feira hoje, olha. Pessoal, lembrando que nem todos passam os valores dos animais, certo? Nem todos gostam da pesquisa de preço dos youtubers, né? E tem uns que passam o valor, mas não passam o contato, certo? Só deixando claro aqui, certo? Vou desculpando aí, mas é assim que funciona a feira aqui em Itabira, certo? Vamos lá. Pessoal, tô aqui em mais um curral. Vejam aí, ó. Do senhor que tá ali em cima. Vamos lá, pessoal. Vamos fazer a pesquisa. Todas fêmeas, né? Todas fêmeas aí, olha. Isso. A partir de quanto? A 1.300 uma pela outra, viu, pessoal? 1.300 uma pela outra. Beleza? Vamos lá. E agora vamos falar de Agrotec, uma empresa aí que está no mercado, certo? É, com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec, @agrotec.solar. Ok? Número para contato é 879-9989-1001. Ok? Agrotec. JP Rações oferece a você, criador, a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos: gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Sou o Genesi do canal Genesi Titânico encerrando. Forte abraço, até mais e fui!